Então, gente, mais uma receita. Gente, essa receita é rápida, é fácil de preparar, sabe? É uma sobremesa maravilhosa. Eu já tenho um vídeo dela aí há muito tempo, já tem mais de ano, só que eu resolvi fazer de novo. E esse vídeo, gente, de hoje, vai para dois canais, tá? O primeiro canal é Tutu Machado, tá, gente? Vocês ficam à vontade se quiser assistir o canal dele, tá? E o segundo canal é Receitas PC, tá, gente? Se vocês quiserem assistir, visitar o canal dos dois, tá? Vocês vão lá, tá? Tá, tem muitas coisas boas no, nos canais, tá bom, gente? Então vamos começar. Gente, essa sobremesa o meu sobrinho adora, ama. Tiago, um beijo, Tiago. Então, gente, nós vamos usar o quê? Vamos usar. Gente, eu comprei um coco de 1 quilo, tá? Aí eu tirei a água e tudo, o casco e tudo, deu 700 gramas, tá bom? No total, tá? Sem água, seu casco, tá? Aí eu quebrei, cortei, descasquei, ralei metade, ó. Eu ralei, tá? E a outra parte, aí eu cortei, deixei aqui, ó, tirei a casca, tá? E vou bater no liquidificador. Com 600 ml de água, tá bom, gente? Aí eu vou usar 2 xícaras de tapioca. Essa tapioca aqui é granulada, olha como que é, tá? Vocês podem comprar, gente, no na Casa do Norte, onde vende produtos do norte, tá? Vocês podem comprar no supermercado, tem alguns mercados que vende, ou então produtos natural também vende, tá? Aí eu vou usar 1 litro de leite. Esse leite, o leite é da Jussara, tá, gente? É o Integral, tá? Vou usar também 2 cremes de leite da Jussara, tá? E vou usar o leite semidesnatado da Jussara, tá bom, gente? Maria, eu posso usar açúcar no lugar do leite condensado? Sim, gente, vocês podem usar o açúcar. Se vocês for usar o açúcar, usa só 1,5 xícara, tá, gente? Porque senão, aí no final, depois na hora de servir a sobremesa, vocês colocam o leite condensado para dar aquele toque gostoso que fica maravilhoso, tá? Eu vou fazer com leite condensado. Porque aqui não é todo mundo que come ele com leite condensado depois, tá bom? No final, tá? Na hora de servir, aí muita gente come seu leite condensado, tá? Por isso que eu já vou fazer com leite condensado, tá? O meu leite eu vou mornar, tá, gente? Eu vou mornar o meu leite e vou bater o coco no liquidificador, tá? Com 600 ml de água, tá bom, gente? Aí depois eu volto quando bater o coco e mornar o leite, tá? Gente, já batemos o coco, tá? Ó, aí a gente vai acrescentar aqui. Gente, a quantidade desse líquido também serve se for, vocês for usar 500 gramas de tapioca, tá? Agora vamos acrescentar a tapioca. Olha, gente, essa tapioca como que é? Ela é bem diferente da tapioca fina, tá? É a granulada, tá? Aí a gente vai colocar aqui o leite condensado. Gente, essa sobremesa aqui é uma das sobremesas que o povo ama comer aqui em casa, tá? O povo adora quando tá todo mundo reunido aqui em casa, adora comer esse cuscuz de tapioca granulado, a cocada, o mousse de maracujá, o quebra-queixo e o pé de moça e o pé de moleque, tá, gente? Tem vídeo já de todos aí no canal, tá? É só vocês fazerem uma visita, tá, gente? Aí a gente mistura bem, ó.
Tem que misturar bem, que é para pegar o sabor, tá? Do leite condensado. Gente, é muito gostoso. Tem gente que fala que é bolo, outros falam que é cuscuz, tá? Dos dois jeitos, das duas formas, é uma delícia. Agora a gente vai acrescentar o leite morno. Tá morno, tá, gente? Ah, é assim fino mesmo, Maria. É assim fino, gente. Por que assim fino, gente? Porque essa tapioca, ela vai inchar, sabe? Ela vai crescer. Ó, como fica, ó. Aí ela vai crescer e vai ficar bem úmida, gente, ó. Fica assim, tá? Ó. Aí vai crescer, vai ficar bem úmido, tá? Agora a gente pode acrescentar o creme de leite. Maria, eu posso fazer seu creme de leite? Não, gente, faz com o creme de leite, tá? Vocês podem fazer sem o açúcar ou sem o leite condensado, tá, gente? Olha, aí a gente mistura. Quase que foi pequeno a minha vasilha. Mistura bem e deixa mais ou menos aqui, gente, uns 40 minutos que ela vai sugar. Aí daqui a 40 minutos a gente volta para acrescentar o coco, tá bom? Até mais. Olha, gente, como ficou. Olha, depois de 1 hora, ó. Você viu? Ó, já tá do... Vocês viram? Já está dobrando o volume, ó. Ó. Agora eu vou acrescentar ela aqui. Vou colocar essa tapioca aqui. Nessa forma aqui. E vou levar para geladeira, tá? Aí, gente, uma dica que eu deixo para vocês, que vocês fazem sempre à noite pro dia seguinte, tá? Porque daí é o tempo suficiente dela sugar todo esse líquido. Aí no dia seguinte vocês só colocam o coco ralado e serve, tá bom, gente? Aí ela vai ficar na geladeira mais ou menos umas 6 horas, tá? Pra sugar todo esse líquido, tá bom? Aí daqui a 6 horas a gente volta, tá? Montando ela com o coco ralado, tá bom? Oi, gente, dia seguinte, eu esqueci, gente, já tava colocando o coco ralado. Olha a nossa sobremesa. Como ficou, gente? Olha como rende, gente, o nosso cuscuz de tapioca. Rendeu bastante, olha. Eu coloquei aqui, ó, nessa forma aqui e deu essa aqui. Gente, uma dica muito importante. O cuscuz de tapioca é uma sobremesa muito gostosa, muito saborosa. Ele é rápido de fazer e fácil de fazer. Tem um porém, ele demora muito tempo, gente, na geladeira, que é para absorver todo o líquido. A tapioca tem que absorver todo o líquido que a gente colocou. É, foi 1 litro. Eu coloquei, gente, para 2 xícaras bem cheia de tapioca, a minha xícara era de 120 ml, então eu usei no total 240 ml de tapioca. Vai ficar tudo na descrição aí do vídeo. E usei 600 ml de água para bater o coco e mais 1 litro de leite, tá, gente? E me rendeu, no total, me rendeu tudo isso de cuscuz, tá? De tapioca. Gente, a única coisa
que demora é que tem que vocês eu indico vocês fazer sempre o cuscuz de tapioca de um dia para o outro, tá? Faz, prepara ele, coloca na geladeira. Aí no dia seguinte, gente, vocês podem consumir. Aí vocês acrescentam o quê? O coco ralado, olha, que foi a metade do nosso coco ralado, olha. Vocês acrescentam bastante coco a gosto, tá? Maria, eu posso fazer com o coco desidratado? Sim, gente, pode fazer, tá? Só que daí o coco desidratado, ele vai absorver mais líquido, tá, gente? Mas, gente, mas com o coco, com a fruta assim natural, é muito melhor, tá? Fica muito saboroso, ó. Aí você coloca, eu vou colocar aqui. Esse daqui, gente, eu vou dar de presente, tá? Aí, olha, a gente coloca aqui, ó, esse coco. A quantidade é a gosto, tá? Vocês podem usar. Olha a atrapalhada, já deixou ali cair, já fazendo sujeira. Vocês podem usar à vontade. Agora você pode servir. Aí ele está bem mole. Se você quiser um pouquinho mais duro, gente, mais firme, vocês podem deixar menos líquido, tá? Ó, como ele fica, ó. Aqui você pode comer ele de colher aqui, tá? Mas você pode comer ele também cortadinho, tá? É que ele ficou com bastante líquido. E aqui, gente, olha, para o nosso toque final, tá? A gente vai usar o leite condensado da Jussara, semidesnatado, ó. Isso, gente, é a gosto, tá? É da preferência de vocês. Ó, como ele fica, ó. Gente, uma colher só é pouca. Desculpa aí, tá? A pessoa tá falando de boca cheia. Mas é uma delícia. Gente, eu fiz igual criança, vocês viram? Caiu. É que é uma delícia esse cuscuz, gente, é gostoso. E assim, molinho, gente, é uma delícia. Eu adoro ele molinho. Gente, no meu outro vídeo, eu tenho outro vídeo com cuscuz de tapioca, só que ele tá um pouquinho duro. Mas igual esse, você começa a comer, não dá vontade de parar. É uma delícia, gente. Eu fiz esse vídeo, gente, porque vale a pena vocês fazerem esse cuscuz, gente, é uma delícia. Olha, só vocês fazendo para vocês ver a delícia, como é gostoso, gente. Vocês faz que vocês vão amar a família de vocês. Aqui em casa não falta, gente. Não pode faltar, tá bom, gente? Eu espero que vocês gostem do vídeo. Deixa bastante joinha pra gente, tá? E eu espero que o canal de PC, Receitas PC goste e o canal do Tutu Machado, tá bom, gente? Goste também, tá bom? E, gente, a vocês os inscritos, meu muito obrigado. A vocês que estão passando e tá ficando, meu muito obrigado. E a vocês que estão chegando, meu muito obrigado, tá, gente? E a todos os meus inscritos, um abraço, tá? E meu muito obrigado. Assim, teve uma inscrita que perguntou: Maria, como que eu faço? Maria, eu não estou recebendo as notificações. Então, gente, eu também não estou recebendo as notificações de muitos inscritos.
Mas aí, vocês que não estão recebendo as notificações, é fácil de. Vocês desfaz a inscrição e se inscreve de novo, tá bom, gente? E não esquece de ativar o sininho para vocês receber as notificações que tem vídeo novo no canal, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau!